Então, vem com a gente. Oi, eu sou Milena. Fala, mochileiros, eu sou Marcelo e nós vamos ver os lugares onde comer em São Paulo. E vamos começar pelo mercado municipal, dando dica de valores, locais para você ir aqui nessa cidade, que é uma gastronomia fantástica, principalmente para você saber valores, porque aqui é assim, toda semana dicas valiosas para ajudar você a viajar mais, gastando menos. Então por isso já se inscreve e ativa o sininho para você não perder nada, dessa maneira você ajuda demais aqui o nosso canal, combinado? Mostra o cardápio aí. Vende seu peixe aí. Qual o carro-chefe aí? O cabuloso. O fabuloso? De mortadela, sim. O mortadela? Quanto pesa aí? Tem quantos gramas? 350 gramas. 350 gramas? Isso. Bastante. Olha que fantástico. Como é seu nome? Marina. Marina, muito obrigado, viu? Obrigada. Gente, olha o tamanho. Olha isso aqui, meu Deus do céu, enorme. Não é só grande, é muito grande, é imenso. Ainda bem que a gente não almoçou. Verdade. Um só, com certeza dá pra dois. É bom que a mortadela é de qualidade. A gente pediu com 400 gramas para ficar mais bonito na foto. Você tem a opção de pedir com 250 gramas. A diferença é só de 3 reais. Esse maior é 37, o menor fica por 34. Pela questão do valor, sim, compensa. Vamos ver. E aí? Gostou? É. Nossa, muito gostoso. Grande demais. Vem até aqui, gostoso, ó. Negocinho aqui da Cerati, aqui, ó. Bar do Mané. Serve até de recordação. Vamos ver se a gente vai conseguir devorar ele todo, porque ainda tem pastel para experimentar. E ainda tem chope pra gente tomar um chope ainda. Meu Deus. Então tá aqui, ó. Embalamos a metade. Tá aqui a nossa conta. Tá aqui o valor. Porque ainda tem pastel pra experimentar. Então por isso a gente não vai. A gente dividiu a metade, a gente dividiu pra nós dois. Porque senão a gente não ia conseguir experimentar o pastel para poder mostrar para vocês. Essa barraca aqui é a novela da Globo, Próxima Vítima. A barraca do Juca. Ah, tem ali, né? É. Aqui também coloca, ó, a verdadeira barraca da novela, A Próxima Vítima. É, tá marcando aqui, ó. E cada fruta bonita, né? É, bem diferente. E agora vamos na parte. Obrigado. Vamos na parte agora lá de cima. Você pode subir de escada aqui no fundo. E tem também o elevador.
Esse elevador tá funcionando. Aqui embaixo, sanitário, né? Sim. Sanitário e daqui embaixo. Enfermaria. Ah, tem a parte de enfermaria também, ó. Vamos lá no mezanino agora. Fala em inglês, sorry. E quem é que fala inglês aqui, menina? Você tá muito internacional. Eu tô mostrando porque eu não sei falar inglês. Eu também não. Aqui a gente fala paulistês e aqui fala baianês. Baianês, então nós temos. Tá vendo? Ah, você tá era de fiachar. É barril, que você é barril dobrado. Olha, ela sabe. Barril dobrado, sabe a gente. Valeu. Obrigado. Agora a gente vai aqui no Ocabá. Ele tem dois lá embaixo, né? A gente está aqui na parte do mezanino. Esse mezanino, inclusive, ele só ficou pronto em 2004, se eu não me engano. É uma parte já da modernização aqui do mercado municipal, do Mercadão, que antigamente não tinha essa parte do mezanino. E o Ocabá é um dos mais famosos. Então aqui a gente vai provar o pastel de campo de bacalhau, porque lá embaixo a gente provou o sanduíche de mortadela do Bar do Bané, que foi o primeiro. E aqui também está um chopp, esse aqui é um chopp da Heineken. Tá bom o chopp. Vamos provar agora esse pastelzinho de bacalhau. Essa viagem para São Paulo, a gente está com vários vídeos aqui, tem uma playlist completa. Nós compramos nossas passagens sem gastar com milhas aéreas. Se você também quer aprender, tem aí na descrição um e-book gratuito para você aprender 7 formas de ganhar milha de graça, na faixa. Aqui, ó, vamos experimentar. Meu Deus, não dá não. Com a mão não dá não, tá muito quente. Vê o tamanho dele aí, bota aí. Pra... Olha aqui. É gigante também. Gigante. Já chegou no recheio aí? Já tem recheio aí? Recheio já? Já tem recheio aqui. Esse é bem recheado, né? Não pegou nem aquela partezinha. Olha. E aí, bom? Gostoso, viu? Olha o bacalhau lá, lá aqui da, do Mercadão. Ele já pega um bacalhau aqui, ó, já faz pra gente. Vou botar essa pimenta. Experimenta, amor. Vou colocar aqui, ó. Ó. Eu gosto de pimenta. Gostoso, né, amor? Vale a pena. E é bem crocante, né? É muito recheio. Ó. Dá pra ver. Chopp muito bom. Um chopp bom tem que ter água boa. Quem bebe água limpa é quem chega primeiro. As melhores informações, promoções, você tem em primeira mão no nosso grupo VIP do Telegram. É de graça, o convite está embaixo na descrição. Aqui é um cafezinho, também tem doces, umas tortinhas. Para representar a época do café, né? É por isso verdade. Que foi feito o mercado municipal de São Paulo. Olha, e aqui em frente, doces, ó. Pão de mel. Pão de ló. Pão de ló. Queijadinho. Esse aqui é português, amor. Olha o pastel de nata também, ó, lá de Lisboa. Olha esse pastel de Santa Clara também, é português. Ah, o travesseiro famoso aí, ó. Esse aqui é o travesseiro de Sintra, esse português. Ah, vamos esses experimentar. Esses aqui são os portugueses. Experimentar o travesseiro, ó, de Portugal. A gente tem vida, o quanto custa viajar para Portugal.
Tá bom, tá delícia. Tá delícia. E aí? Ele é folhado. Tem esse açucarzinho assim em cima. Gostoso. E a massinha é de ovo. Ovo com açúcar. Achei bom, mas não achei delícia. Gostoso. Então você precisa vir conhecer o mercado municipal e fazer parte das mais de 50 mil pessoas que visitam aqui toda semana. E mais um lugar onde comer aqui em São Paulo, a Esfirra Imigrantes. Vamos mostrar aqui para vocês. E já lhe dizendo que ela fica aqui, ó, na Ricardo Jafé. Essa rua bem movimentada aqui ao lado do posto gasolina. Então vamos conhecer ela. Completamente diferente da última vez que a gente veio, né? Parecia um restaurante mais simples, uma coisa assim, mais, e tá bem mais modernizado. Boa tarde. Tem essa outra parte aqui. E aqui a gente vai experimentar o que tem de melhor na Esfirra Imigrantes aqui em São Paulo. Isso aqui é um restaurante bem tradicional, bem procurado. Já tem 46 anos. A gente veio aqui, né? Tinha. Sim, faz tempo. Tinha um aspecto assim mais familiar, mais simples. E o garçom estava explicando pra gente que após a pandemia, né? Eles aproveitaram para fechar e para reformar. Agora tá com uma pegada bem mais moderna. A gente não conhecia assim. E a gente vai tentar experimentar de tudo um pouquinho. A quantidade de sabores de esfirras é grande, mas grande mesmo. Vai mostrar depois do cardápio. Então a gente pediu agora 3 esfirras. Uma de carne, que é mais tradicional. Uma de queijo, que a de queijo é mais cara. E pediu também uma de frango com catupiry, pra gente poder fazer esse comparativo. E depois a gente vai partir para outros pratos. E aí, Dal, vai experimentar qual agora? A de carne, que eu mais gosto. O limãozinho aqui, ó. Pega essa de carne para ver se tá boa. Olha o tamanho, ela é maior, né, do que... Olha a minha mão. Você tá acostumado com esfirra Habib's? É. Vê aí, vê a nota aí dessa aí. Vamos ver. Uma delícia. A qualidade da carne. Uma delícia. A gente pediu aqui uma de queijo. Ela vem bem recheada. Gostoso, amor. A espessura do queijo. Nota 10, viu, gente? E a de frango. Essa outra aqui, ó. É de frango com catupiry. Sem miséria, né, amor? Catupiry. Sem miséria pela cara do catupiry. É. Já dá pra ver que é um catupiry melhor. Não é aquele catupiry que a gente compra, aquele saco, né, que vende no mercado. Delícia, né? E a gente curte, né, uma comidinha árabe, né, amor? Muito boa. A do Habib's, por exemplo, eu nunca peço de frango, que é ruim. Essa tá boa, tá gostosa. A de carne, ela é mais barata. A de queijo, a de frango catupiry é um pouquinho mais cara. É quase o dobro do valor. Também com material, né? É sem miséria, né?
Vale a pena experimentar, viu? Começamos pela esfirra, tá legal. E aí, o quibe? Ó, vamos ver o quibe aqui da Esfirra Imigrantes. Olha isso aqui, gente. Que delícia. Olha, eu gosto muito de comida árabe. Esse aqui foi o melhor quibe que eu já comi em toda a minha vida. Tá bom assim? Nota mil? Nota mil! A gente nunca foi na Arábia, né? Comeu lá, né? Achei muito bom. Mas não achei nota mil, não. Ah, eu achei. Tá bom, tá delícia. Charuto, ó, de folha de uva. Mil de repolho e a gente pediu um pão sírio também para acompanhar. Então assim, ó, é uma dieta que carboidrato não falta, né? Então você tem um pão sírio, você tem arroz dentro do charuto, ainda tem um trigo aqui, ó. Não falta carboidrato. Ele vem com arroz e carne, né? De moída. Tá vendo? Dá. Maravilhoso, amor. Esse tá perfeito, maravilhoso. Muito bom, né? Aquelas comidinhas que só mela o prato não é com a gente, não. Olha, gostoso. É muito bom. Mas com folha de uva é mil vezes melhor do que com... A gente pediu um ninho, ó. É formado de um ninho mesmo, tá vendo? De ninho de nozes. Vem mel com nozes. Eu sou suspeita que eu gosto muito de doce árabe. E aí, bom? Pra quem gosta de doce mesmo, que nem eu, que sou meio formiga, é muito bom. É bonito, né? É. Falando o que comer em São Paulo, não pode faltar a liberdade. Aqui, só no comecinho da feira, a gente já viu que tem o tempurá, sim, já o temaki. Se você é da Bahia, tá sentindo falta do dendê no sangue, até o acarajé aqui, ó. Tem, é o tchô no Japão aqui, ó. O tchô no Japão. Aqui por trás das barraquinhas, nessa parte aqui de trás, você tem comida quilo, né? Se você quiser um buffet. E também para poder sentar, né? Porque verdade, a feira tem a vantagem de você ter várias opções a um preço acessível. É. Mas em compensação... comendo em pé ou então sentado mesmo no... Assim, na... Nas lojas com fechadas, né? Ali. Nos degraus. É, mas você aqui você não tem uma mesa, uma cadeira. Para você se situar, aqui está na Praça da Liberdade. Logo aqui atrás você tem um metrô Japão Liberdade. Então a gente está aqui bem no comecinho, ali onde tem aquele Bradesco...
que é estilizado também, oriental. E vamos descer agora nessa feira para ver o que é que tem mais por aqui. Aqui você tem, ó, macarrão. Ah, é verdade. Yakisoba, parte, né, amor? Yakisoba, que é um prato maior, né? E esse macarrão que eu vi era macarrão de arroz, feito de arroz. Macarrão de arroz, acho que a partir de R$30, mas é um prato. Aqui nessa barraquinha tem doce chinês gigante. Ó, a criançada adorando. Ah, esse aqui é o gigante? É, doce chinês gigante. Porque tem? Amor, é um cone ali, ó. Cheio de... Olha a menina fazendo. Meio a meio. Marina. Marina. Aí, ó, Marina. Aí. Número 1. Número 1. Ó, vai começar o show. Vai. Ó, ó. O Luiz que me ensinou. Número 7. Ó. Ó. Já oh. Mais um? Quero um. Carol! Ó! Peraí, eu vou fazer um agora. Ó, oh. Mais um, ó. Oh. Esse é o número 25, né? Ó. Pode pedir, próximo. Ó. Oh. E agora? Salmão cru, creme de cebolinha. Salmão, você quer. Acabou ganhar um brinde. Valeu. Opa, brinde. Obrigado, irmão. Faz propaganda no YouTube lá, tá? Ah, Luiz, valeu, obrigado. Aqui, qual é o Instagram? Qual é, Luiz? Seu. Fala o Instagram aí. Sushi Nil, né? Isso, garoto. Falou, obrigado. Como é seu nome? Luiz. Luiz. Aí, ó, galera. Acabei de ganhar aqui do Luiz, do Sushi Nil. Deixar o Instagram dele aí na descrição, ó. Uma cortesia aqui. Muito obrigado, viu? Tá bom, valeu. A gente ganhou aqui da Sushi No esse temaki de salmão. Deixa eu colocar um pouquinho de shoyu. Vê se é... Aqui, ó. Sushi No. E aí? Show de bola? Uma delícia, viu, gente? Dá mais um pouquinho. Delícia. Eu agora vou tempurá. Obrigada. Tempurá. Bora experimentar o tempurá. Normalmente o tempurá que eu conhecia era um bolinho, né? Esse aqui é mais aberto. Esse é com camarão, tem a opção de sem camarão também. Isso aqui é pra provar. E comida oriental não é só peixe. É saudável. Não é só light não, tem fritura também. E aí, sorvete só, frito. Nunca... Tempurá de sorvete, eu nunca tinha ouvido falar. É, essa também não. Sorvete frito, até isso você acha aqui também. Você não quer comer de tempurá? Aqui tem outra barraquinha de tempurá. Logo ali, ó. Acho que é aqui embaixo. O rolinho primavera vende aqui, quem gosta. Ah, é, o rolinho primavera. Eu quero provar esse doce de feijão, ó. Esse aqui, ó. Vamos provar um docinho de feijão desse. Olha como faz, amigo. Eu vou errar. Imagayoaki, é assim? É. Imagayoaki. Comenta aqui embaixo se você sabe a pronúncia. Ele vem quente. Deixa eu ver, amor. A gente nunca comeu. Vai ser a primeira vez. Primeira vez, ó. Parece uma panquequinha, né? É, tá bem quente. E aí? Eles ficam fazendo ali na hora. Aqui o feijão, ó. Magaiwaki. Queima a língua. Pegando fogo. Ele falou, cuidado, tá quente. Ó. Deixa eu ver, amor. Bem recheado, né?
Espera esfriar um pouquinho. Bem recheado. E um dos restaurantes que a gente encontra aqui no bairro da Liberdade é o restaurante Itiwai. Ásia. Que é o restaurante da Hello Kitty. Tem sanduíche da Hello Kitty, cupcake da Hello Kitty, várias coisas só da Hello Kitty pra vocês. Quem gosta e quem tá com criança, né, amor? É bem tradicional e olha a fila que tá hoje. Bem procurado. Hoje é o dia de sábado, né? Que é o dia sábado e domingo, né? São dias mais procurados, mas aí, ó, tá com fila pra entrar, né? A gente tá aqui na rua Tomás Gonzaga e é cheio de restaurante. Tem várias opções aqui. Várias opções de restaurantes asiáticos, né? Comida japonesa, comida chinesa, ó, japonesa tradicional desde 1972. Desde 72, né? Muitas opções mesmo. Vários restaurantes. Olha outro aqui, amor. Espaço Kazu, japonês gourmet. Ah, aqui é o Espaço Kazu. Esse tem lá em cima e tem aqui embaixo, né? Tem dois espaços aqui. Na rua Tomás Gonzaga, agora eu não sei se aqui tem rodízio, né? Aqui, pelo que eu vi, tem fila, ó. Tá esse Kazu mesmo? Você tem a parte lá de cima, que você pode subir, que é o Kazu Cake, que é pra sobremesa, e a parte de baixo, que é do restaurante, onde tá fila. A maioria dos restaurantes aqui, dia de sábado. É bem procurada essa rua, né, amor? Bem procurado aqui, fila demais. Essa rua aqui fica pertinho, né? Esquina com a Galvão Bueno. Olha, você anda uns loja. 200 metros lá da praça. Outra loja. Tem as entradas, ó. 36, 27. E a Kitori, 22. Aqui, ó, Salmão, 52. 41, 36. Vamos ver lá na parte superior, que é a confeitaria, né? Kazu Cake. Aqui, ó, o restaurante embaixo. É bem organizado. Vou experimentar primeiro essa tortinha de fruta aqui, ó. Olha que coisa linda isso aí. É, tem metilhos, morango, manga, kiwi, uva, framboesa. Será essa frutinha aqui? Não sei. Vai comparar de pêssego? Não sei. Vamos ver. Você não mordeu o papel aí embaixo? Não, tá aqui, ó. Tô ligada no papel. Essa tortinha aqui é bem tradicional daqui, né, amor? É uma obra que dá até pena, né, de comer. É. Tão bonito que é. É uma sobremesa bem refrescante. Bem leve. Tem essa outra aqui, ó. Deixa eu provar essa daqui, ó. Eu esqueci o nome, vou botar aí pra vocês alguma coisa de morango. Mas... vamos ver. Eu acho tão bonito isso aqui. Dá até pena de comer. Nossa. Parece um suspiro, né, amor? Gostoso. Na verdade, lembra uma acarajé. Na acarajé a gente tem um vídeo onde comer na Barra, lá em Salvador. Vou deixar aqui, ó, o link na descrição. Lá também tem acarajé. Aí um cafezinho gelado. Aqui é café gelado? É um café brownie. Algum nome desse horrível. Aí. Horrível. Horrível? Chama pra Maria. Deixa eu provar. Ó, que eu gosto de café, viu? Mas também não gostei muito, não. Talvez botar um doce, né? Talvez melhor. Eu já não gosto de café, mas gelado assim. Um docinho aí pra tirar o gosto. Café melhor. Que
gente percebeu é que aqui na Tomás Gonzaga você vai investir mais ou menos 100 reais por pessoa, tanto no rodízio ou no à la carte. Lá na Praça da Liberdade você tem as opções de comer mais em conta, não tem onde sentar, né? Mas você consegue economizar. E pensando o que comer em São Paulo, não pode faltar um pastel com caldo de cana. Normalmente é em feira que a gente acha. Mas a gente está aqui na Paulista, um dia de domingo. A gente tem um vídeo só sobre o que fazer na Avenida Paulista dia de domingo. Sim. E hoje a gente vai comer um pastel, gente, em frente a um dos cartões postais aqui de São Paulo. E aí? Vamos experimentar esse pastel? Bora! Aqui você tem as banquinhas, ó. Em frente ao Mastro. Caldinho de cana, agora pegar o pastel. Veja aí. Gostoso, você vê que tinha até azeitona. Tem azeitona aí? Ah, não peguei azeitona não. Cadê? Dá pra ver não? Comi. Esse eu não achei assim um dos mais recheados não, mas tá muito gostoso. E o caldo de cana tá muito bom. Bem refrescante. Vamos aqui continuar com a nossa saga Onde Comer em São Paulo. Mostrando hoje uma churrascaria barata. E essa churrascaria aqui é a Tendal Grill. E hoje, ó, você tem rodízio de 50 reais. Sábado, domingo e feriados sai por 70. Tá ótimo aqui, obrigado. R$49,90 por pessoa. Pode servir à vontade em buffet e os meninos passam com carne pra guardação. Tá bom? Fica à vontade. Muito obrigado. Já começamos aqui com alcatra, show de bola, irmão. Parabéns, viu? Pra mim tá ótimo. Tá bonita mesmo. Falou, tá bom, tá bom. Muito obrigado. Uma picanha, obrigado. A casinha tá no ponto, ó. Tudo uma delícia, viu? Comi paella, tava gostosa. Palmito molinho. Tem coxinha, tem batata, tem maionese, peguei aipim, polenta, tá tudo uma delícia. Coração, gosta do coração? Gosto. E você, Maíbe, gosta do coração? Gosta também? Ó, chegando a linguiça aqui. Sem pimenta. Eu quero uma com pimenta, um pedacinho com pimenta. Você quer alguma, filha? Não? Alguém mais? Não, obrigada. Obrigado. Provar essa linguiça, ela está bem apimentada mesmo. Bem de leve. Tá gostosa, amor? Porque a comidinha aqui é bem temperada também, né, amor? Valeu muito a pena. Pimentinha bem de leve. Uma coisa que a gente reparou, porque normalmente, não sei se você já reparou, churrascaria, eles trazem o frango e a calabresa primeiro, né? Que é mais barato. Pra você já encheu o bucho. Calabresa. E aqui demorou de chegar a calabresa. E frango a gente não viu. Mas a quantidade de carne, uma quantidade boa, né? Não esperava nem tanta quantidade de carne assim, mas até agora tá surpreendendo positivamente. Fala aí, baby. Gostou? Vale a pena? Tá com vergonha?
A opinião de criança é sincera. Se ela gostou, tá valendo a pena. Show de bola, né? Tá ótimo, obrigado, irmão. Valeu, obrigado, viu? Tá ótimo. Olha lá, a costelinha. Pronto, meu irmão, muito obrigado. Tá ótimo aí. Essa costela aqui, eles passam horas, né, fazendo. Ela vem no carrinho, é todo um preparo diferenciado. Não achando, né, avô? Nota mil. Um gaúcho. Come mais a costela. Essa vez, por favor, né? Fica horas fazendo essa costela, mas olha o resultado. Valeu a pena. Vamos ver se é gostoso o japonês daqui. E aí, vale? Porque nesse valor a gente não imagina, né? Um buffet completo e ainda com gostoso. Japonês, né? Muito bom. Olha o suquinho. Muito gostoso. Nós vamos conhecer o Mac Mill aqui em São Paulo. Inclusive, se você vier no dia de domingo, aproveitar. Sim. A gente tem um vídeo só sobre o que fazer na Avenida Paulista no dia de domingo. Então, uma das maneiras é você aproveitar o Mac Mill. E esse Mac Mill, né, a gente Sim. tem típico do Brasil. Porque no Brasil a gente começou a chamar, em vez de McDonald's, chamar só Mac. Escrever o Mac, M-E-Q-U-I, com acento Sim. no E. Então, assim, é um McDonald's número 1000 e é 100% brasileiro, né? É, a Mequisice, né, que falam, né? A Mequisice. Tem toda essa região. Já ganhou o negocinho? Bota aí da... Mini. Só um pouquinho. A gente aqui tem lanches diferenciados, que não tem outros McDonald's. Tá. A gente tem sobremesas também diferenciadas. E se contar a história desse local, né? Porque essa casa existe desde 1900 bolinha. Eles pegaram pra usar. Antes eles usavam pra eventos. Não sei se vocês já vieram aqui alguma vez na Paulista, em algum evento aqui. Não. É dessa casa nossa, já teve evento da Nike aqui. Antes de ser o McDonald's. Antes de ser o McDonald's. Esse é o milésimo da América Latina. Da América Latina. Ah, legal. E aí mantiveram a estrutura da casa dessa mantiveram, maneira. Mantiveram. Quais são os lanches diferenciados aqui? É que eu não sou dessa loja, mas aqui que eu saiba tem o Texas Onion, que é um lanche que tem cebola frita, pimenta. Tá. Sobremesa diferenciada. Tem o caldo preto. Não sei se vocês já ouviram falar do caldo preto. Não. Caldo preto é sorvete com uma tortinha. Ah, tá. Também tem aquele famoso vaca preta, que é a Coca-Cola com sorvete. Ah, como um bilhão diferenciado, né? Pra gente provar, né? Já que a gente tá no Mac Mill, né? Obrigada, viu, Obrigado. Marcela, né? Marcela, vai chorar. Obrigado. Obrigada. É, chorar. Muito obrigado. Obrigada. Então vamos pedir esse diferenciado aí, né? Bora ver o que tem de exclusivo aqui. Falou que tem alguns que só tem aqui. Acho que o Onion
Sanduíche e sobremesa, né, amor? Ah, sobremesa também. Também. Ela falou que tinha Coca-Cola, né? É. Vaca preta, Coca-Cola e sorvete. É. Eu não sei se eu vou gostar disso. Você gosta? Eu quero experimentar. É bom experimentar. Esse sanduíche aqui, ela falou que é exclusivo aqui do McMillan. É com onions, né? Com cebola. Nunca provei esse. Normalmente eu peço sempre cheddar. Mas eu gosto de cebola. Vem com bastante molho, ó. Bora ver como é que tá esse aqui. Diferente. A combinação é boa. Peraí. A cebola é bem crocante. Esse molho parece um molho barbecue. Vamos ver agora se é gostoso mesmo. Vê se você curte. Gostou da combinação? Ou mais ou menos? Diferente. Diferente que não gostou muito então, né? Não. Eu prefiro o cheddar. Prefere o cheddar? É bom experimentar, ainda mais que não tem a chance de provar isso em qualquer lugar, né? Sorvete bem esse cano daqui, ó. Parecendo de... Como fala? Milkshake. Milkshake, né? É Coca-Cola com um sorvete de baunilha. Ah, esse que tem a Coca-Cola? É. Com um sorvete de baunilha. E aí, que o sabor? Ficou boa a combinação? Ficou sim, experimenta. Não é ruim, mas não achei delícia. Diferente. É bom. Eu não pediria de novo. Não muito. Pra mim, não achei muito combinação. Mas o sanduíche eu gostei. Está com a playlist completa aqui em São Paulo. O que fazer, onde comer, passeios gratuitos. Veja essa playlist. Se você gostou, se lhe ajudou, deixa aquele like massa. Se inscreva, que a casa é sua. Um beijo, gente. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.